Então, gente, já chegou dezembro, uma das melhores épocas do ano, o Natal. Então, eu vim aqui pra vocês pra fazer uma receita de Natal. E a receita é rabanada de panetone. Então, vamos começar. Primeiro de tudo, põe o forno pra pré-aquecer. E aí, você já pode começar. Então, gente, você vai pegar o panetone, que aliás é rabanada de panetone. Eu vou usar panetone de frutas, mas você pode usar de chocolate, o que você quiser fazer. Então, deixa cair, tá, gente? Então, vou pegar. A gente vai cortar nosso panetone com ele em pé, assim. Então, gente, agora a gente vai arrumar no refratário, que as pessoas que vão longe também têm que pegar. Então, gente, teve todos praticamente, só os das pontas, que ficaram muito grandes. Aí a gente vai partir eles assim no meio. Botei todos juntos pra ser mais rápido. Então, a gente vai partir no meio pra poder ficar igual uma rabanada, senão vai ficar muito grande. Ninguém vai nem conseguir comer, né? Aí você vai arrumar aqui, né? Igual rabanada normal. Igual rabanada de pão. Isso aqui também é normal, não é normal, tá, gente? Então, gente, agora a gente vai botar a criança pra fazer o negócio que joga em cima. Lembrando que a gente chama na descrição do vídeo. Primeiro de tudo, eu vou botar o leite condensado aqui. E eu aprendi a abrir e fazer cagada. Então, gente, a gente vai botar aqui. Não tem problema cair fora, tá, gente? Depois é só limpar. Essa é uma dica pra casa de vocês. Que eu não vou me irritar agora limpando. Então, gente, agora a gente vai botar o resto dos ingredientes aqui. A gente vai botar. Esse ingrediente que a gente vai botar aqui é a essência de baunilha, né? O leite, o leite condensado e os ovos. Gente, uma dica. Quando você quebrar o ovo, quebrar uma xícara de um potinho antes. Porque ele pode estar podre. E aí você vai estragar toda a sua mistura e vai ter desperdiçado um monte de ingredientes. E esse negócio, esse líquido é igual de rabanada de pão. Menos a uva passa. Então agora a gente vai despejar aqui em cima. Como o panetone é muito pra esse refratário, vai ter que botar. Então a gente não vai botar tudo, a gente vai botar as outras fatias aqui em cima. Todos têm que ficar molhadinhos. Todos, todinhos. As frutinhas que querem assim, você pode botar assim, ó, encaixar dentro de alguns buraquinhos, ó. Pra ficar bem. Então a gente vai despejar agora em cima desses que não vão ficar. Esse líquido assim, né? E aí você vai jogar a uva passa em cima. Se você não gostar de uva passa, você não precisa jogar. Se você gostar, já. Se você não ligar, já. Se você gostar. Aí a gente vai botar agora no. Minha pizza. Minuta, pior. E eu falo que é para ele, para ele. O que acontece? Depois da tarde. Pra botar por meia horinha e as nossas rabanadas vão estar prontas. Então, gente, ficou assim. Super encheu. A gente tirou do forno. Cara, que eu tô ficando maluca.
maluca, não é possível. A gente tirou do forno e ele ainda fez assim. Tava gigante. E eu não vou provar porque eu estou super com pena de partir e nem quero provar. Então é isso aí. Faz uma casa de vocês, se inscreve no canal. Tchau e até a próxima receita. E a receita é... Primeiro de tudo, põe o forno pra pré-aquecer. Então agora a gente vai arrumar o negócio. Refratário? Refratário. Pra botar num tabuleiro e botar. Põe assim. Ele mandou um tico escorrer? Não, é, põe assim.